eu sou o Nylon, pessoal, e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui com o Kirinha. Fala, galerinha! E aí, pessoal, hoje a gente tá aqui mais uma vez no PKXD pra mostrar um bug muito legal pra vocês. Mas antes da gente mostrar esse bug divertido e legal, eu quero que todo mundo deixe o like e se inscreva no canal antes de eu entrar lá no robôzão, tá bom? Então prepara, porque eu já vou pra lá e vocês têm que completar esse desafio, tá bom, galera? Então vamos em 3, em 2, em 1 e tá valendo! Bora, bora! Vai, querinha, partiu o robôzão, partiu. Vamos que vamos! E vai rapidinho! Nossa, deixa o semana, like. Uma maratona! E acabou o tempo! E aí, pessoal, vocês conseguiram deixar o like e se inscrever no canal? Se sim, comenta aí, porque o Kirinha já me deu spoiler que o desafio de hoje vai ser aqui no robôzão, né, mano? Eu não sei. É, eu quero saber que bug é esse que você vai me ensinar, Kira. Então, mano, na verdade não é especificamente no robôzão, mas ele faz, tem uma parte aqui dentro do robôzão. Ah, que legal, gostei. É um bug muito top, mas na verdade nós vamos usar o celular, mano. O celular? Que legal. É isso aí, ó. Cola aqui comigo, né, Ninho? O bug começa na parte de fora. Então o bug vai ser pelo celular? É, o bug vai usar três elementos, ó. Vai usar o robôzão, o celular e você tem que adivinhar o último. O último vai usar o robôzão, o celular e... Ai, não sei. Uma dica. O pet. É algum pet? Não. Tem a ver com... Ah, eu acho que é muito fácil. Tem a ver com uma coisa gostosa. Gostosa. Hambúrguer, vamos pra escola, vamos pra escola, vamos pra escola. Hambúrguer, não, hambúrguer, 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 hambúrguer. Vamos. Não. Finalmente, oh, peraí, desafio que precisa de hambúrguer. Eu sabia, Nós. Querinha, que um dia a gente ia usar o hambúrguer do PKSD pra alguma coisa, eu sabia. Não, Nylan, não é isso, mano. Eu falei gostosa, não a coisa mais gostosa do mundo. Ah, tá bom. É, eu vou falar agora, a dica final. É uma coisa que tem a ver com frutas. Frutas. É. É. Ah, não, se você não acertar agora, pelo amor, né? É. É limonada. Limonada? Não sei. E a limonada é o quê? Limonada é um. É um suco, uai. E então, o que é o terceiro elemento? E o juice. Exatamente, até que fim. Mas qual o juice? Esse aqui que a gente toma? É, não, mano, isso aí é power up, isso é super puro, é o juice ali, ó. Ah, o juice é a loja, ó, que legal. É esse daqui, ó, que eu vou te falar agora aqui, ó, tá vendo aqui, ó, balcão de sucos. Balcão de sucos, ah, que legal. Vê, ó, mas então chega de enrolação, mano, como é que funciona o bug? Tá vendo aqui quando você clica na maçãzinha, abre uma janela? Pera, não vai não, falar, não pode aí, falar agora, sabe por quê? Porque eu lembrei de falar pro pessoal que no meio desse vídeo tem uma palavra secreta escondida. E quem comentar essa palavra secreta vai ganhar um coraçãozinho no comentário. E eu vou dar um coraçãozinho no comentário de todo mundo. E é isso. Pronto, agora pode falar. Agora pode falar? Agora que eu já falei rapidão. Por que que eu tô sem ticket? Eu vou saber, Nylan. O ticket só mostra lá dentro do robôzão, ô. Ah, não, eu tô falando sem ticket pra jogar aqui. Que estranho. Ô, Nara, tá, enfim. Você vai ter que clicar muito rápido aqui na janela, fechar ela muito rápido, correr o máximo que você puder pro robôzão. Tá. Chegando lá dentro do robôzão, você vai ter que dançar essa dancinha aqui, tá vendo que eu tô fazendo, ó? Peraí. Essa dança... Ah, Kira, você não começa não. Toda vez que você vê história de dança, é porque você quer fazer trollagem, quer ficar fazendo pagar mico na internet. Não, mano, essa vez faz parte do bug, é verdade. Ah, então tá bom, então. Ó, eu vou fazer, ó. Galera, aí, então anotem os passos, ó. Faz a dança... Não, primeiro você aperta aqui, fecha, e aí você corre pro robôzão. Lá dentro faz a dança, pega o celular e aperta o robôzão, que aí você vai pro mundo azul, mano. Tá, então eu tenho que clicar, fechar e correr pra lá, né? Isso mesmo, vou fazer agora. Um, dois, três e... Cliquei, fechei, corri. Já, corri com tudo, mano. Clicar, eu não quero fechar, nem olhar pra trás. Corri. Corre, não quero nem olhar pra trás. Bora. Não já deixa a dancinha no esquema aí, entra dentro do robôzão... Aperta a dancinha, aperta no celular e aperta o robôzão e tcharam, tô aqui já. Pera, faz a dancinha, tô dançando, aperta aqui no celular e aperta... Eita! Deu certo mesmo! Aqui, mano, ninguém consegue ver a gente, só a gente que tá aqui junto, tá ligado? Nossa, Kira, que legal. Aí então, a gente tá sozinho. Eu acho que estranho legal. Que só tem um cabeleireiro aqui, o novo salão. Acho que é porque ele é a última construção, aí Nossa, ficou especial, né? Verdade, chama mais atenção. Que legal, dá pra ver com tudo. Com certeza. É, mano, mas por que será que todo o resto sumiu? Ah,
Eu não sei direito, querinho. Eu sei que isso aqui tá muito engraçado. Eu acho que a gente tem que explorar esse mundo ao máximo. E essa é uma missão pra Kirin Space, viu? É uma missão pra Kirin Space mesmo. Então vamos desbravar cada canto desse mundo. Então pera, se aqui é o cabeleireiro, então aqui na frente deve ser o pet shop? Tá, mas se fosse o pet shop a gente não, não ia conseguir. Eu não... Pera, cadê o pet shop? Será que era pra tá dentro aqui? Do pet shop, só que atravessando ele? A gente tá atravessando o pet shop, que o pet shop é aqui, ó. Nesse lugar, na frente do cabeleireiro. É verdade, mano. Então, a gente talvez esteja dentro do pet shop neste momento, mas... dentro da parte de fora, se é que você me entende. Dentro da parte de fora é meio complicado, né? Dentro de fora não tem como. Mas, mano, as frutinhas no chão dá pra pegar? Dá pra pegar. Você passa em cima, some, ó. Olha, mano. Pera, aquele não vai muito pra aí, não. Por quê? Porque aí deve ser a borda do mundo, já tá chegando. Ah, é verdade. Então a gente tem que delimitar um espaço pra que a gente possa andar aqui dentro. Ó, tô batendo. Kira, bate em água. Kira, bate. Tem alguma coisa aqui? Tem alguma coisa aqui? Ó. Mano. Tô mais em cima, tá alto. Isso aqui. Que isso? Eu acho que é o banco. Eu acho que é o banco mesmo. Mas esse banco aqui fica aí aonde, Noylan? Esse banco é o banco na frente do... perto do sorvete. Não. Será? Aqui, não, aqui é o banco perto do Juice. O Juice é aqui, ó. Tem aquela árvore, essa árvore aqui. O Juice não é aí, não. Não é lá onde é o salão de beleza, tá? É, não. Aqui é a escola, ó. Essa é a escola. É, eu não tô acompanhando muito bem isso aí que você tá falando, não. Ali é a última árvore que tem aqui, olha só. Aqui eu tô batendo no tronco da árvore, ó. Eu sei. Aqui, mas não tem a última árvore que dá pra pegar laranja. É aquela lá, ó. E ela é do lado da escola, tá vendo? Aí tem uma árvore de laranja. Aqui no meio fica a escola. E aí tem isso aqui de melancia, ó. Mano, é que pra mim, como... eu acho que eu tô meio perdido, Nailinha. Sério? Ah, não, não acredito. É, porque pra mim, como... É, tipo assim, ó. Se o salão de beleza é ali, o Juice, ele teria que ser aqui, ó. Tipo aqui. Não, aqui é a árvore, Kira. Tem duas árvores aqui, é o caminho do meio, ó. Não, na hora que eu achei. O quê? Eu tô na água. Você tá na água? Cuidado, cuidado, mano. Que legal, dá pra gente... Olha, pera aqui, eu tô vendo a casa. Dá pra gente ver um pouco das casas. Tem gente... um cara flutuando aqui. Cadê? Aqui, você não tá vendo ele aqui ou você tá aparecendo pra mim? Kira, eu não tô vendo ele, sumiu. Ele sumiu agora, Nailan. Nossa, galera, que bug divertido, sério. E dá pra gente ver um pouco das casas, ó lá. É, ô, Nailan, esse bug aqui, ele é meio misterioso, né? Tem que explorar muito ele. Ele é meio misterioso? Será que tem alguma coisa a ver... Cuidado, Nailan, você deve estar bem na borda da ilha. Relaxa, relaxa. Será que tem alguma coisa a ver com esse aplicativo? Com esse novo aplicativo secreto, né? É, que engraçado. Talvez aqui eles estejam construindo uma nova ilha. É, faz sentido, faz sentido. Mas talvez ela esteja incompleta. Mas será que a nova ilha teria um salão de beleza também? Aí também é uma outra coisa estranha, né? Ah, eu não sei, galera. Comentem aí embaixo o que vocês acham, porque esse bug é um dos mais legais e divertidos que eu vi aqui no PKSD. Já teve um parecido com esse que a gente fez, né, Keninha? Só que não chegou a tanto. Mas, com sério, certeza. Eu achei muito legal. Muito obrigado por ter me mostrado. Esse aqui é muito top, galera. Se vocês quiserem que a gente mostre mais bugs pra vocês, comenta aí embaixo a palavra secreta desse vídeo, que vai ser bug. Tá bom? Então comenta aí, que eu vou tentar dar um coraçãozinho no comentário de todo mundo. Beleza, galera? E também não se esqueçam de me mandar lá no Instagram ou comentar aqui embaixo algum bug, que aí você pode ajudar outras pessoas que também querem bugar o jogo. Você pode ajudar todo mundo, beleza? E aí a galera pode ler e mostrar pra gente. Qualquer coisa me manda lá no meu Instagram também, que eu posso mostrar pra galera e dar um salve pra você, tá bom? E se você quiser ganhar um salve no próximo vídeo, é só me seguir lá no meu Instagram, tá bom? Então é nóis, galerinha. É, também não esquece, deixa o like no vídeo, tá bom? Ativa o sininho pra não perder nenhum bug da hora. Passa no canal do Kirinha também, tá bom? E é nóis, eu vejo vocês até a próxima. Valeu, falou e dá tchau, Kirinha! Tchau, tchau, galerinha! Tchau, pessoal!